ると言った。あの日の君の声が忘れられずに強くなりたい。Vai mostrar todo o osso
Primeiro detalhe, pessoal. O professor não tinha dito para vocês que o osso tem um monte de furinho? Cientistas, dá só uma olhadinha aqui, ó. Legal. Ó, olha só os encanamentos do osso, ó. Encanamento de pé. Deixa eu botar em outro aqui, perdão. Encanamento, pessoal, de pé, encanamento dentado. Encanamento de pé, encanamento dentado. Cientistas, são esses. Como, por que está sumindo alguns caninhos? Como o professor lixou, às vezes o professor deve ter comido algum caninho durante a lixada que ele deu aqui. Qual é a ideia que o professor quer que vocês tenham hoje com os futuros médicos? Pessoal, o osso ele é tampado ou ele tem furinhos? Furinhos! Lembra, cientistas, que coisas são feitas dentro do osso e são mandadas para o sangue. As coisas que são feitas dentro do osso saem do sangue, precisa ter uma rota de encanamentos, pessoal, para fazer isso. E esses encanamentos, cientistas, são esses furinhos aqui, ó. Canal de Ravens, canal de Fontan, canal de Ravens, canal de Fontan. Tá bom? Esse osso aqui não está tão bom nessa parte. Vou tentar colocar ele em outra parte aqui, ó. Perdão, pessoal, só um pouco. Ó, pessoal, aqui dá pra ver bem, ó. Canal de Ravens, canal de Fonte. Ou seja, os nutrientes passam por aqui, ó. E vão fazendo um caminho até sair do osso. Esses são os encanamentos que o professor fez lá na sala. Um outro detalhe. Cientistas, eu não vou mentir pra vocês, mas é uma regra. Provavelmente, pessoal, nenhuma pessoa, a não ser os meus alunos de Santana de Caraíba, da faculdade que eu já dei aula, já viram isso aqui na rede, tá? Porque geralmente o professor não faz isso, porque dá muito trabalho conseguir o osso, deixar ele firme o suficiente para ver o microscópio. Mas é importante, pessoal, eu perder 6 horas de trabalho, porque vocês conseguem ver o encanamento do osso. Ou seja, tudo aquilo que eu falei é provado aqui, ó. Todos esses riscos, ó, são encanamentos, inclusive esse. Tudo bem, pessoal? Isso que eu quero que vocês vejam hoje. Osso tem um monte de furinho, e cada furinho é um caninho. E vocês estão vendo os encanamentos cortados assim. Tudo bem, pessoal? Fechamos a nossa aula aqui. Já deu hora nesses 52, professor. Mas é, já acabou. Pessoal, vamos lá. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus.